Senhoras e senhores, a situação está tão... Olha, a situação está tão elétrica aqui hoje nesse estúdio que eu vou fazer diferente. É. Ao invés de ir pro intervalo, sabe o que eu vou fazer? Apertar as tetas do Oscar. Não, por favor. Vem aqui, baixinho. Não, por favor. Tá bom, só um pouco, vai. Não, não é isso que eu vou fazer. Eu vou colocar a máscara. Eu vou colocar a máscara e antecipar a chegada dele. Chame o seu vizinho. Chegou a hora. Nós vamos já diretamente para ele. É a hora. Preparem-se, pessoal. Santa Clara, abençoe a televisão brasileira. É a hora do... Top 5 da TV brasileira. Ai, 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 tá uma delicinha esse top 5. Nós vamos fazer o seguinte, Marco Luque, vamos começar sempre pela posição número 5. A posição número 5 é a seguinte. Tira a mão daqui, tira a mão daqui. Quinto lugar. Acertasse. Aí ele perdeu até a olha, você viu? Deus te abençoe. Deus te abençoe. Deus te abençoe. É assim que eu vou fazer agora. Posição número 5. Vamos fazer o seguinte. Brito Júnior. Quem é Brito Júnior? Rapidamente um resumo. Ah, é um Brito Júnior. Brito que tem o nome, que tem o mesmo nome que o pai. Todo mundo conhece Brito Júnior. É um homem da televisão brasileira. Ele se aventura no pole dance. Veja bem. Brito Júnior, um jornalista correto. Ele vai fazer o pole dance, ele vai fazer um jornalista participando da matéria, não é isso? É. Brito Júnior apresentando com Ana Hickman, sobe no pole dance e chega no top 5. Faz de novo. Senta, aqui, ó. Cruza a perna. Cruza a perna. Ai, meu Deus. Brito, me perdoa. Nossa, Brito. Pegou na bola. Vocês estão rindo. Vocês estão rindo porque não é com vocês. É. Imagina o que ele sentiu. Gente. Não é brincadeira, não, cara. Pelo amor de Deus, mas ele tava reclamando. Se eu tivesse a Ana Hickman pegando a minha bola, tempo, tá louco, cara? Imagina pra mim, que não foi o pole dance, não. Foi ela que deu um... Por isso que ela tava assim, ó. Você tá... Nossa! O Oscarzinho... Eu quero ir pra Record também. Lá é mais legal, olha aí, ó. Você quer ir na Foi ela? Deus te abençoe. Você tá fazendo isso porque você nunca sentiu dor no saco. Não, é verdade. É uma das coisas... Só quando o Brito Júnior apresenta a Fazenda de Verão. Eu vou conversar com você. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou ter que puxar a orelha deste rapaz. Sério. Vamos interromper o Top 5 e a gente já volta depois... do intervalo. Até mais. CQC ao vivo para todo o Brasil, Rede Bandeirantes de Rádio e Televisão. Número 4, atenção, no quarto lugar, uma pequena falha técnica, onde? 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 Vamos lá, ai meu Deus. No saco do Brito Júnior. Não. Tá. No programa Mulheres. Ah. Eles são nossos clientes, vai. Pra variar. Saiu de novo. E a mesa não quer trabalhar hoje. A sorte isso. Olá, boa tarde. Olha, você viu que nós estamos aparecendo e desaparecendo em segundos. Sejam bem-vindos. A gente, ó, tava brincando aqui. Que feriado. Pessoal não quer trabalhar. Nossa mesa de som parece que não tá muito afim hoje, não. Nem de som, nem de áudio. Como vai?
como, olha, tem como, me responda uma coisa, tem como não amar Kátia Fonseca? Tem como. O mundo desabando, ela devia ser presidente do Senado brasileiro, o mundo desabando e ela sorrindo. E ela é feliz, ela, ela é feliz. Imagina, imagina o marido dela brocha no meio da, e ela assim, saiu de novo. Porra, Kátia, não precisava dessa, né? Você acha que ela ri? Você acha que ela ri nessa hora? Ela saiu de novo! Saiu de novo! Ela falou essa frase. Saiu de novo. Vamos fazer o seguinte. Caiu de novo. Saiu! Serve também pro marido. É, foda-se! No terceiro lugar, um momento de romance em meio à brutalidade. O mundo está muito bruto. Ah, está. O mundo está cheio de brutalidade. Brutalidade! Mas... no meio da brutalidade, um momento de romance. Romance! Durante a partida do campeonato italiano, Ivan Stoffer, de camisa verde, marcava de perto o rival Pasquale Maione, que decidiu beijar o adversário no rosto. Irritado, o jogador, como você viu, empurrou o beijoqueiro, que caiu no chão. Ele foi expulso da partida e ainda saiu, olha aí, provocando a torcida rival com esses gestos obscenos. Ei! Eu vou falar uma coisa, mas ó, macho é tudo inseguro. Vocês viram ali? Tudo por causa de um beijinho. O cara fica ali, mostrando... Não, mas não é que é um beijo... Pô, tá, peraí, o cara tá ali jogando handball, entendeu? O cara foi ali e beijou. Pô, sem sentimento nenhum, nem um vinho antes, ei. Peraí. Engraçado que o cara tava rindo, né? Ele deu beijo e depois ele sumiu. Ele sumiu do... Ele devia falar com a Kátia Fonseca. Que Kátia... Tiraria... Ah, deu beijo! Ela tiraria... Ah, cueca! E atenção no número 2. Pessoal, prestem atenção. Porque, assim, a gente viu uma brutalidade do ser humano. É. Agora nós vamos ver um animal mostrando a sua natureza. Na televisão, ao vivo. É, olha, é uma beleza. É a beleza da natureza. Número 2. Que medo. Vai. O parque de exposições ficou lotado. Famílias inteiras aproveitaram para fazer compras nos estandes que oferecem artigos de couro e de madeira. Mas a maioria queria mesmo era ficar perto dos animais da exposição. Pela primeira vez, seu Isaac conseguiu chegar perto de um cavalo inglês da raça Bretão. Ele é um ótimo cavalo e serve mais para espetáculos assim. É forte, bem bastante forte. Ele anda plá, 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 assim. Esse é forte! Forte! Esse é forte! Esse é um bicho! Esse é um bicho bastante forte! Forte, forte. O tiozinho ali foi muito preciso. É forte, é um bicho. Forte. É um bicho bastante forte. É forte, porque esse velhinho joga handball, hein, gente? Eu tô confiado. É forte, é forte. Por que o bicho tava dando barrigada na pistola? Barrigada nada, ele só tava. Por quê? Ele tava querendo matar na barriga a cabeça da pistola. Ele tava jogando. Imagina se Kátia Fonseca. A piroca dele! E atenção! A piroca tinha vitiligo! Para! É, era uma piroca com vitiligo! É verdade. Não! Era! É uma piroca cavalo. Do Michael Jackson! Cavalo é assim! Não, piroca vitiligo. Tinha a piroca vitiligo. Tinha, sim, é verdade. É de cavalo. Era. Você não entende nada de piroca. Você não entende. Vamos fazer o seguinte. Fica pensando nisso. Tá. No primeiríssimo lugar, cara, se prepara. Se a gente já viu tudo aqui no Top 5, nada disso, meu filho. Agora que você vai ver o número 1 do Top 5, o meu querido Antônio Abujanra entrevistando no... Olha, Sueli Ramalho
ela vai mostrar a Antônia Bujanra o que um simples ato da natureza pode fazer. Presta atenção, é poesia pura. Vai. Mas a língua em si nunca mudou. Qual foi o primeiro som que você identificou? O peido. O peido. Ele que me fez eu entrar no mundo sonoro, o peido me salvou, o peido ele me fez eu conhecer, me fez entender que é, somos surdos, que somos outros deficientes, a pessoa com deficiência auditiva, o peido que me fez entender, o peido me fez eu querer aprender mais a falar, o peido me fez eu querer investigar mais a língua portuguesa, o peido foi fantástico para mim. Você tem uma crueldade no humor, não? Tem. Gosto, né? Ai, o Antônio Bujanra é um gênio, né? Você tem uma crueldade no humor. Otávio, repete isso, por favor. Eu queria contar quantas vezes ela fala peido, eu cara. Eu nunca pensei que cara, um peido ensinasse tanto pra gente. Pois é, mas é o que eu digo. Eu vivo ensinando vocês, mas vocês não escutam. Ah, eu ensino, ensino, é ensino, mas eles viram a cara pra mim. É você que fica aqui fazendo Meu isso. Meu Deus. O peido fez a vida daquela mulher, nunca vi um peido. Põe de novo, pode pôr de novo? Por que que você quer ver de novo? Pra contar quantas vezes ela... Meu, eu nunca vi alguém falando tantas vezes peido na televisão. Não, não porque o peido, isso, a gente já entendeu. E ela, peido, né, peido, peido. Então calma, peido. Calma. É realmente, é uma aula de filosofia. Eu quero contar isso. A gente precisa aprender melhor. Então Sim. Vamos lá. E olha, é muito interessante essa entrevista, porque é um... Você tá... Caralho, tá Você podre, tá praticando velho. Aqui? Você tá praticando. Tosse estralada, velho. Tá podre, velho. O que as pessoas talvez não saibam, ela é deficiente auditiva, Sim. né? Mas ela ouve peidos, Sim. né? Eu acho que ela faz leitura o quê? Labial, Nossa. Talvez? Não, não sei. É leitura labial? Leitura labial, ué. Como é que ela leu o peido, né? Tipo, não sei. O cara baixou a calça... Peraí! Para! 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 Ai, eu agora fiquei curioso. Como é que uma pessoa deficiente auditiva faz leitura labial de peido? Nós vamos rever o número. Eu falei que era o número um cultural. É o lábio do Toba, tá? Nós vamos precisar ver de novo. Olha, olha, olha. A língua em si nunca mudou. Qual foi o primeiro som que você identificou? O peido. O peido. Ele que me fez eu entrar no mundo sonoro, o peido me salvou, o peido ele me fez eu conhecer, me fez entender que é, somos surdos, que somos outros deficientes, a pessoa com deficiência auditiva, o peido que me fez entender, o peido me fez eu querer aprender mais a falar, o peido me fez eu querer investigar mais a língua portuguesa, o peido foi fantástico para mim. Você tem uma crueldade no humor, não? Tenho. Como? E é o peido. O peido me fez falar. É poesia. O peido, quantas vezes? Abre aspas. O peido me fez querer entender a língua portuguesa. Fecha aspas. Como assim, cara? É uma língua sonora. Vai aprender a letra A. Na cara, meu. Controle. Acho que ela falou assim, ó. Porque ela pensou assim, se aquele Toba fala tudo isso, eu também consigo. Meu, e se o peido fez ela entender a língua portuguesa, o que fez ela entender outras línguas, meu Deus? Japonês, por exemplo. Fala!
Foram oito peitos. Oito peitos. É o seguinte, esse foi o Top 5. Se você consegue ter alguma coisa desta qualidade, você mande, por favor, para o nosso Twitter, Top 5 Brasil.